Ah, viu só? O barco foi levado pela água. Chamaram mesmo a serpente antes. Entre. Eu vou puxar. Você está quieto. Não melhorou? Acho que sim. Sei que ouviu minha conversa com a Freya. Você pensa que entende, mas não. Por que não diz nada? Diz que fui amaldiçoado. Você me acha fraco porque sou diferente. Eu sei que você nunca me quis. Mas... depois disso, eu achei... que as coisas iam mudar. Você não sabe tudo, garoto. Não. Mas eu sei a verdade agora. A verdade. A verdade. Eu sou um deus. De outra terra, longe daqui. Quando cheguei aqui, decidi viver como um humano. Mas na verdade, eu sou um deus. E você também. Garoto, não vai dizer nada. Eu... posso virar um animal? Se pode virar um animal? Não. Não, eu acho que não. Sou um deus. A mamãe sabia? Ela era uma deusa? Não. Ela era mortal, mas sabia sobre mim. Sou um deus. Por que demorou tanto para contar? Eu queria te poupar. Ser um deus pode trazer angústia e tragédia sem fim. Essa é a maldição. Que coisas eu posso fazer? Posso voar? Ou ficar invisível? Eu não... me sinto um deus. Não sei até onde vai sua divindade. Mas com o tempo... vamos saber. Tem certeza de que eu não posso virar lobo? Você é livre para me surpreender. É por isso que eu ouço vozes às vezes? Você nunca ouviu nenhuma? Não como você. Não é surpresa. Cada deus é único. Então, eu posso não ficar forte como o papai, mas ter habilidades próprias? Você já tem, rapaz. Sua capacidade de linguagem é extraordinária para alguém tão jovem. Só o tempo vai dizer do que mais você é capaz. Então você sabia o tempo todo? Sabia sim, mas eu já conheci deuses demais por aí. Eu também, pelo jeito. Quem mais sabia que eu sou um deus? A Freya, certeza? O Brock e o Sindri? Eles não precisam saber. Baldur, ele sabe? É por isso que tá atrás da gente? Você já o conhecia? O dia do funeral da sua mãe foi quando eu vi Baldur pela primeira vez. Essa é a verdade. Ei, a gente não precisa voltar ao cofre de Tyr agora mesmo, né? Quer dizer, somos deuses. A gente faz o que quiser, né? O que você tá afim de fazer agora? Vou te mostrar. Vamos tentar de novo, sem interrupções. Vamos de novo. Liga. A própria morte engolida para trazer de novo a vida. Ah, gostei dessa. Será que eu escrevi? É a resposta ali. Significa terra.
Engole a morte. Traz a vida. Vá. Yor. Se eu soubesse que sou um deus lá em Alfheim, não teria me sentido tão mal de matar tantos elfos. Bom, acho que a lição não é bem essa. Não precisa se arrepender. Os elfos jogaram seus problemas em nós. Não, agora eu entendo. A gente tinha coisas divinas a fazer e eles estavam atrapalhando com aqueles probleminhas. A gente vai deixar isso assim? Só de saber que somos deuses, eu já me sinto bem mais forte. Talvez você esteja deixando subir a cabeça. O poder envolve uma grande escolha, menino. Você pode servir a si mesmo ou ajudar os outros, como Tyr fez. O povo adorava ele, né? Sim, um deus da guerra, mas que lutava pela paz. Ele era considerado heróico e leal. Usava seu poder e conhecimento para impedir guerras e não causá-las. Então existem deuses bons. Uma vez a cada 1000 anos isso pode acontecer. Esse fala de lugares que eu nunca ouvi falar. Parece que Tyr gostava mesmo de viajar. Tyr acreditava que a mente e não a força era essencial para evitar guerra e caos. E ele sabia que conhecer outras culturas trazia uma perspectiva diferente daquela de quem fica num lugar só. Enquanto Odin sempre acumulou e escondeu o conhecimento, Tyr era aberto e dividia sua sabedoria. Por isso os mortais adoravam Tyr e mostravam seu amor com presentes do mundo todo. Então, o que aconteceu com Tyr? Odin passou a considerá-lo uma ameaça. Ele suspeitou que Tyr colaborava com os gigantes em vez de ajudar a roubar seus segredos para os Aesir. Aliás, ele me acusou da mesma coisa. Mas no caso de Tyr, acho que era verdade. Acha que Tyr estava ajudando os gigantes? Acho. Ele se sentiu responsável pelo sofrimento que Odin levou a eles. Suspeito que ele tenha ajudado a encobrir os seus rastros. A torre de viagem que sumiu. Não sei o que aconteceu com ela. Mas acho que só foi possível com a colaboração entre Tyr e os gigantes. Onde está a Rúbia de cabeça? Não sei. Eu nunca entrei aqui antes. A pedra! Tem que ser isso. Mas é claro. Atreus! Você achou que ia ser tão fácil? Não. Mas eu tinha esperanças. E agora? Cara, um receptáculo para os ventos de Hel. Mas onde os ventos estão? Os ventos do quê? A gente não te contou. Estava doente, fomos a Helheim conseguir a cura. É sério? Foi uma experiência física. Mas seu pai aprendeu um truque novo com a ajuda do Brock. O Brock estava lá também? Eu... Mas... Vamos falar disso depois. Isso não é muito convidativo. Vejam, passagens pequenas dos dois lados. É perfeito pro menino. Mas eu tenho demais pro meu pai. Vá, eu vou ficar bem. Cuidado, cara. A freia não tá aqui pra reviver você se for cortado ao meio. Silêncio, cabeça.
achou aí? Chega de distrações. Não se esqueça de por que viemos. Tá bom. Isso vem de uma grande terra desértica, bem longe daqui. Tem deuses lá? Nossa, tem sim. Muitos, muitos deuses. Bons ou maus? Acho que não é tão simples assim. Para você. Foi apenas um impulso. Não se preocupe com meus fracassos. Uau, quase um pedido de desculpas. Bom, acho que você gosta de destruir tudo. Cuidado com ele! Olha, fala a verdade a partir de agora, tá? Eu não ligo se vai me machucar. Eu quero aprender. Não é porque você odeia seu pai que eu também deveria.
Mais passagens pequenas. Eu sei. Vá. Nem consigo olhar, cara. Boa sorte. E eu achei que as serras dessem medo. Olha, são os lobos gigantes, Skoll e Hati. Isso mesmo, os arautos do dia e da noite. O Ragnarok começa quando eles pegam o sol e a lua, né? Tyr conhecia eles? Não sei, mas gostava deles o bastante para cobrir uma parede inteira do cofre. Você não gosta mesmo de ser um deus? De se aventurar em um lugar incrível? A mamãe devia querer que a gente se divertisse um pouco. Tudo que a gente fez pode ter sido o presente dela. Aqui. O pensamento é mais rápido que o vento. Uma dica oportuna para algo que descobrimos sozinhos. Quer saber, para alguém tão adorado, Tyr era bem paranoico. Ah, graças ao Odin, por um bom motivo. A pedra rúnica tá descendo. Ah. O que tá acontecendo? Armadilha. Pai! Garoto, saia daqui! Eu tô bem! Como a gente solta você? Puxa as correntes! Na parede! Mas são três correntes! O que eu faço? Atreus, concentre-se! Você consegue! Rápido! Eu ainda não sei se me afoga ou não! Tá bom, pense. Hati é o prateado. Ele caça a lua. Skoll é dourado e persegue o sol. Pro Ragnarok acontecer, eles precisam devorá-los. Mas tá fora de ordem. Bom, garoto! Então a lua fica à esquerda, o sol à direita e Midgard no meio. Mas que alavanca eu puxo?
Direita! À esquerda! Do meio! Rápido! Tem que dar a ordem! Direita! Do meio! Rápido! À esquerda, o sol à direita. Midgard no meio. Do meio! Rápido! Direita! Lá do meio! Puxa na direita! Lá do meio! Vai! Não! Cara, levanta, bicho! Salvou você. Você foi esperto, garoto. A runa tá livre. Acho que é isso. É? Vamos ver o que Tyr tem pra nós. Ah, não. A runa de proteção da Freya. Ela sumiu. O que a gente faz? Vamos continuar. Olha lá, a gente conseguiu. Garoto. Aqui. Quando você nasceu, eu fiz duas facas, usando metais do meu lar e desta terra. Uma para mim. E quando estivesse pronto, uma para você. E chegou o dia.
Agora sou um homem, como você. Não. Não somos homens. Somos mais que isso. A responsabilidade é bem maior. E você deve ser melhor do que eu. Entendeu? Diga. Eu vou ser melhor. O poder dessa arma e de todas as outras vem daqui. Mas deve ser equilibrado por isso aqui. Pela disciplina. Pelo autocontrole de quem a empunhar. Essa é a verdadeira força de um guerreiro. Nunca se esqueça disso. Muito bem. Vamos. Leiva. Você viu? Sim. Tem certeza? Eu decorei. Confie em mim. Muito bem. Mire no rosto. Tal vaso de areia. Falta tão pouco agora. Sente.
Vinho Lemiliano, da ilha de Lemnos, perto do lugar onde eu nasci. Lemnos. Pelo fim da jornada. Sério? Que cheiro de ovo podre. Continua bom? Talvez. Pai, por que deixou seu lar e veio pra cá? Tem a ver com os outros deuses de lá? É que você odeia tanto os deuses. Mas Tyr mostra que eles podem ser bons. E você é bom. Você só matou quem merecia, né? Sim. Ah... Mas quem é que pode julgar isso? Quieto, cabeça. A gente pode. A gente sabe. Ha! Cada vez mais parecido com o pai. Pronto. Pronto. Vamos. Acho que eu vou gostar de ser um deus. Faz o que quiser. E agora vamos ver os gigantes. Ei, isso, olha, com a runa de viagem de Jotunheim, podemos voltar ao portal no topo do pico e tirar o máximo de proveito daquele cinzel mágico. Ninguém vai ficar no caminho dessa vez. Vamos! Elas merecem o melhor. Vai lá mandar eles pra Hel. É só falar, filho. Tem outra coisa em mente? Posso fazer alguma coisa? Vai lá, sujeira.
Onde a gente parou na... Gostei de ver. Coisa das boas. Alguma coisa pro menino? E agora? O que mais eu queria falar? Conta pro Simbi que eu sou um deus. Quero só ver a cara dele. Não. Posso ter guardado seu segredo por muito tempo. Mas agora você vai guardar nosso segredo. Não posso ainda.
Desculpa, não tô pronto. Desculpa, não tô pronto. Veneno de seiva. Não curto. E a tua cabeça? Você tá bem, cara? Espera! Você tá bem? Inimigo atacando! Cuidado!
Veneno de seu. Não. Quieto, cabeça! Muito certo! Aguenta firme, cara! Consigo ler.